Estamos aqui com a nossa final, né? Com o final da nossa pixel art. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que o meu E e o meu D ficou escroto. Mas é isso, galera. Foi minha primeira pixel art, confesso pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu decidi fazer ela porque muitos falaram de coisas de games, tipo, faz Mario, faz... Aí alguns falaram de anime, como Naruto, Goku e tal. Eu decidi fazer o logo da Nintendo, que eu achei bem legal, mas acabei me dando mal por causa desse E aí, maldito. Mas tudo bem, galera. Então é isso. Se você gostou, deixa o like aí, né? Deixa o like, deixa o favorito. A textura tá na descrição e a música do vídeo também tá na descrição. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima, galera. Falou!